o 10º Encontro de Administradores vai trabalhar o mundo como um sistema vivo nos dias 5 e 6 de outubro na FIJAM. O profissional de administração precisa lidar com as realidades institucionais e humanas do século XXI. Mas isso não se aprende isoladamente. É preciso compartilhar e absorver conhecimentos. Participe desse evento e compreenda a dinâmica das organizações. 10º Encontro de Administradores. Realização CRARJ.